Muito boas noites, estamos aqui hoje em vivo com nossas amigas aqui de Latinoamérica. Muito boas noites, querida Michelle, como está? Tudo bem. Sim, de onde vindo você mesmo? De Nicarágua. Nicarágua. E você? De Guatemala? Jô de Guatemala. Boas noites a todas, a chicas, as mulheres de Guatemala. Bueno, boas noites, Rita. La fé, não? Boas noites, da Lucilane. Sim, todas as amigas aí de Venezuela, um besito a todas. Miriam, de Peru, como estás? Muito bem, boas noites a toda a família peruana e a todas as minhas amigas que acá se encontram. Muito bem, senhora. E hoje temos também nossa querida Valdirene, que chegou de México há pouco. Está em Uruguai. Como está, Val? Sim, senhora, estamos em Uruguai e aqui hoje muito felizes de poder compartilhar não com todas e nesta noite este programa maravilhoso. Bueno, nossa querida Colômbia. Colômbia. Eu ia falar Simone. Boa noite, Simone. Buenas noites. Um besito a todas as chicas de Colômbia, que eu sei que todas estão conectadas. Ok. Ana Cláudia de El Salvador, boas noites. Buenas noites a todas as mulheres de El Salvador, a todas as Déboras também que estão assistindo. Buenas noites. Um besito a todas. E aí estamos em República Dominicana, que assim, todos os programas têm aí nos regalado a atenção, não é certo, Cíntia? Sim, as dominicanas estão sempre aí como conectadas. Boas noites a todas que estão conectadas com nós outras. Beijos a todas as esposas, as jovens, mulheres que estão conectadas conosco. Estou muito contenta com estar com todas as mulheres aqui, né? Vamos adelante. Isso mesmo. Hélida, boas noites. Como está, Hélida? Bem, dona Lucilane, boas noites. Boas noites a todas as amigas de Costa Rica. Um beijo também para todas. Vicky, boas noites. O que lhe parece hoje o programa com estas lindas amigas? O que lhe parece? Me parece super. Estão guapíssimas, estão re lindas. Elas estão ansiosas por conversar. Ansiosas, sim. E o tema hoje tem tudo a ver com nós outras, né? Sim, dona Lucilane. Dona Lucilane, tem que deixar que yo lo diga. Bueno. Vamos a conversar, sí, de por qué nos gusta conversar mucho. Pero esto es cierto, Adriana de Paraguay. Sí, señora. Buenas noches a todas. Sí, ah, es cierto. ¿Hablas mucho? ¿Será que mujer, nosotras gustamos de hablar? Sí, señora. Tenemos placer en hablar. ¿Sí? ¿Qué te parece? Sí, nuestra amiga acá que casi no habla. Es un taladro. Antes de empezar la reunión estaba con todas y la previa así del programa fue maravilloso. Ya todas nos estábamos preparando y es un placer tenerlas acá. Y vamos a estar compartiendo este tema que ya en las redes sociales está full. Anda poniendo tus fotos ahí con la pantalla, en el Facebook, en Ser Mujer LA. También está en Twitter, en Instagram, por todos lados. Están todas nuestras amigas de toda Latinoamérica conectadas. ¿Sabe qué, Cintia? ¿Sabe qué yo percibí? Que una de las cosas que cierra la boca de la mujer, ¿sabe qué es? La ansiedad. Porque estávamos acá no estúdio, se deu conta do silêncio? Silêncio. E os ojitos assim. Sim, é verdade. Não é certo, Cris, aí de Chile, que está com nós outras hoje? Assim é. Buenas noites a todas. Um besito para Chile. Aqui estarei conectadas. Sei que estão conectadas, não? Mas okay, é certo, sabe que a ansiedade se com que uno se caia, não? Sim, você se deu conta que sim, estávamos acá todas aí em silêncio, sim, aí, não? É uma maneira de cerrar a boca. Em 5 minutos já está tudo normal. Sim, sim. Vou ver a normal. É só o empeçar, não é, Cíntia? Cíntia vindo já de Panamá. Buenas noites a todas as minhas amigas aqui e de Panamá também. A todas as chicas que estão escutando esta programação, que estão assistindo. É certo, senhora Lucilane. Porque nós outras, e outra coisa também, não só quando quedamos calada, também quando estamos comendo. Verdade. Verdade. Mas tem uma esposa cá, uma big sister, assim, que a ela lhe encanta falar. Alguém sabe dizer que aún não nos saludou, pero yo já conosco alguma coisa, sí, não é, Zunária? É já vindo já de Honduras. Oh, para mim é um gusto estar aqui nessa programação. Sempre tive ganas de vir acá e queria mandar um saludo para minhas amiguitas hondurenhas e não sei como agradecer a você por a invitação
de estar nessa. E na verdade, eu não as invitei, eu las trago. Assim, não foi certo. Para mim foi um gosto grande. Eu creio que já está mal, essa coisa está mal. Eu las trago, não foi? Não invitei. Não é certo, Sônia. Sônia que tem mais experiência, és uma mulher mais, assim, como vai dizer, tem aí histórias para contar. O que lhe parece deste tema de hoje, Sônia? Muito importante. Boas noites, amigas. Boas noites, senhora Lucelaine. Sim, boas noites. E Equador, por favor, sejam empreendidas aí até o fim. Uma programação especial para vocês. Então, realmente, é um tema muito importante e maravilhoso de falar. Eu não creio que a mulher fale muito. Sabe por quê? Porque os homens que falam pouco. Sim. Mire, eu nunca tinha assim posto esta perspectiva. É verdade. É sim. Outra maneira de mirar. Por isso me encanta ouvir Sônia. Mire, sim, tem sempre uma palavra sábia para nós. E também temos nossa amiga de Bolívia, não é certo? Certo. Boas noites, senhora Lucelaine. Boas noites. Todas as minhas amigas de Bolívia. É um prazer estar aqui e participar desse tema tão importante. Que bueno que vocês estão aqui. Pero desde a hora, eu quero já aclarar com vocês que estamos aqui em uma... Não é competência, não é? É algo assim que vai bendecir ao país de vocês. Lá que temos aqui como a ser o ranking, né? Lá. Como se chama o ranking? Ranking. Espanhol. Audiência. Audiência, não? E se o país Paraguai estiver em segundo lugar, porque sempre a Argentina é o primeiro, não é certo? Argentina presente. Então, o programa de dia 30, sábado, vai ser feito por uma de vocês, o país, está bem? Vamos a poner todas nossas... Atenção, toda a nossa atenção aí para o país onde hoje nos regalar mais de la atenção hacia nós outras. Então, se dá-lhe a invitar, invite aí suas amigas, invite aí o grupo, o Rush, as que já estão no grupo. Se você, todavia, tem alguém, uma obreira, uma amiga, uma vecina que aún não teve a oportunidade de estar com nós outras, Jamela, é assim, né? Jamela. E ponga aí. Por Facebook, Ser não, Mujer. Não, para em vivo, como é? Por sermujer.tv ou se não, iurtv.com.ar. Bueno, e vamos a participar. E eu tenho a certeza que o país que ganhar, o país que estiver aí com mais gente conectada com nós outras, vai ter a bendição de fazer um programa em vivo com sua Big Sister. Está bem? Então, se até a hora, quem está em primeiro lugar? Alessandra, tem como descer para nós outras? Sim. Sim? Uruguai. Uruguai está em primeiro lugar. Bueno, onde estão as venezolanas, as paraguaias? Peruanas. Onde estão as peruanas, as equatorianas? Então, se... Para que você possa chamar, vamos assistir uma canção que a mim me encanta, de? Marcela Gandara, ela encanta. Marcela Gandara. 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 Já regressamos, hein, Jamalas? Tchau. Desde el principio cuando te necesité, desde el momento cuando la mirada se, desde ese día cuando sola me encontraba, cuando tu mirada en mí se fue a poner. Más de mí
foi aqui. Me encontraba, te sentí, sabía que entonces me cuidabas y te oí, como un susurro fue tu voz en el silencio, cada día me atraías hacia ti, te supe que me amabas. La razón por la que las mujeres hablan tanto. Diferentes estudios realizados parecen responder con bastante exactitud a esta eterna y a veces graciosa pregunta de los hombres respecto a la inagotable capacidad de las mujeres para hablar. ¿Cuántas veces habremos escuchado, pero por qué no se calla? O, pero qué es lo que se tenían que contar para estar una hora al teléfono? Y no es para menos. No podemos perder de vista que según las investigaciones, las mujeres tienen que cumplir con sus aproximadamente 20.000 palabras diarias. Sí, nada más y nada menos que 13.000 palabras más que los hombres. La explicación es muy simple. El cerebro de las mujeres está preparado para realizar muchas tareas a la vez. Ellas pueden hacer simultáneamente varias cosas que no están relacionadas. Las mujeres pueden hablar por teléfono, cocinar y mirar televisión al mismo tiempo. El arte de comunicarse es sin duda el preferido por mujeres de todas las edades. Sin embargo, hablar en exceso puede traer consecuencias negativas si esta conversación va más allá de lo normal. Cabe entonces preguntarnos, ¿existen riesgos al hablar demasiado? ¿Cómo saber si estamos pasando el límite de lo correcto y corremos el riesgo de ser indiscretas? I don't need to know what's next. You'll be with me every
ano, agora estamos aqui com este tema muito interessante, não é certo? Pero ante todo, vamos, como todas as noites, não? Mandar besitos, não? Besitos, começamos já arriba com os Estados Unidos, México, Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicarágua, Venezuela, Panamá, já estou barrando. Colômbia, besito, quem mais? Paraguai, Bolívia, Equador, quem? Costa Rica, Chile, Uruguai, República Dominicana e Brasil, não? Brasil, você sabe que tem pessoas que, por exemplo, meus padres dizem que me entendem perfeitamente, mas não entendem o que Victoria nem Cíntia falam. Então, se, para mim, isso é maravilhoso. Já me dei conta que meu espanhol está. Pero um besito, mi papai, mi mamá. Pero volvendo a palavra, mire como já hablamos. Não? Mujer, habla mucho. Ou habla, como vou dizer, em la hora certa, suficiente. O que lhe parece, Simone? Bueno, la mujer deveria, não, de hablar lo suficiente, mas habla um poquito mais de lo normal. Mas eu creio que muitas mulheres hablam demasiado, porque isso é como se fosse um anti-estresse. Quando está demasiado estressada, ela necessita falar para relaxar um pouquinho. Quem acá já teve uma experiência mala porque falou demasiado e teve ganas de volver a palavra e dizer, ah, e por que eu lhe disse isso? Alguém pode contar algo? Sim? Eu... Então, já tive muitas experiências assim de falar coisas sem pensar, não? Porque às vezes tudo é isto, um não tem que pensar para falar o necessário, não pode falar, pero falar o necessário. E eu era muito precipitada, atuava muito na emoção e já ia falando e depois eu me quedava, ai meu Deus, com raiva de mim mesma, não? Depois me dava conta, pero já era tarde. Então, aí tinha que já pedir perdão, falar com Deus, e depois quedar até com vergonha da pessoa que eu falei, não? E, bueno, pero são experiências que me ajudou também a meu crescimento espiritual, não? Porque aí eu procedia dessa maneira, me dei conta e procuro, não, a cada dia melhorar. Pero, hablo todavia bastante, só que com uma diferença, já não sendo tão inconveniente, não? Não é aquela coisa assim que sai de limite, não? Você estar com minhas amigas, jogar com elas, passar momentos buenos juntos, não? Pero eu já tive muitas malas experiências assim de me intrometer, de falar coisas que não deveria e solo muita vergonha. Bueno, e existe também a situação, por que será que Deus habla assim, que a mulher gane seu marido sem palavra. Por que será que Deus pôs este detalhe aí na palavra de ele? Porque a palavra é importante, não é certo? Você sabe que Deus poderia deixar para nós outras estarmos aí em contato com ele com outra coisa, mas ele deixou justo a palavra. Então, se a palavra de uno é algo importante, que há que existir. Uno não pode quedar toda a vida cajada, não é certo? Pero a Bíblia disse que a mulher gane seu marido sem palavras. Por que será que ela é tão importante, pero para ganhar o marido não necessitamos de ela? Alguém sabe? Senhora Lucelene, eu creio que seja porque a mulher habla sem pensar, muitas das vezes. Hablamos às vezes sem pensar. E quando essa palavra que digo que vai ganhar seu esposo sem palavra,
Então, eu creio que seja realmente por seu testemunho. Porque, o que eu não sei, somos mulheres, não? Pero a maioria das mulheres, elas querem falar, pero não querem viver o que hablam. Não é certo? Então, se invitar a uno, invitar o marido, invitar o filho a estar aí na igreja, a hija, e dizer-lhe, ah, tem que vir à igreja, vamos à igreja, é muito fácil e ao mesmo tempo se põe aí pesado, entende? Agora, quando uno cierra a boca e vive, aí uno trai a pessoa para Deus. Não é assim? Então, se Deus pôs aí justo este detalhito para nós outras. Porque Ele sabe que a tendência de nós outras é falar, mais que viver. Né? É falar mais que viver. Então, se Ele já derrou aí, bueno, quer ganhar seu marido? Gane sem palavras. Sem palavras. Não é assim? Tem que ter equilíbrio, não? O micrófono. Uno tem que ter equilíbrio. Sim. Né? Saber a hora de falar e a hora de não falar. Né? De sim mostrar com atitudes, né? O que quer dizer. Né? Porque não sei se vocês se dão conta, a pessoa também que tem o dom de falar, por lo menos eu, a mim me encanta. Uma pessoa que sabe falar, uma pessoa que tem. Palavras sábias, não? Já tem. Vocês já viveram situações assim que você vai uma tenda, você nem queria comprar a coisa, pero a persona já falou tão bem que ela já te convenceu por a palavra de ela. Aí aquelas pessoas também que têm palavras dulces. Não, tem umas palavras que te tranquilizam, que te põem para riba. Me explico? Então, se a palavra não é algo malo. Por aí, as pessoas pensam assim, ah, bueno, então se agora vou quedar-me cajada, você vai ser aquela mulher, assim, cerrada. Pero eu, em minha fé, eu não creio que esta é a vontade de Deus. Sim. Porque não é assim, pode falar. Porque uma palavra bem dita, ela bendice a uno. Bendice a um filho, bendice a um marido e a uma amiga, entende? E só que a maioria quer falar mais que viver. Entende? Sim, senhora Lucilene, você está falando e me acordei de um versículo que disse assim que abra sua boca com sabedoria, não? Então, podemos falar, pero falar como? Com sabedoria, não? A Bíblia deixa muito claro, não? Isso. Abra sua boca com sabedoria. Então, com sabedoria já vai poder falar, já vai poder se expressar. E com essa sabedoria vai levar a quê? A viver, que é o que você está falando, não? A pessoa, às vezes, já quer falar, pero não quer viver. Por esta sabedoria vai ser com que ela viva o que ela habla, não? E aí ela vai falar com sabedoria, porque ela está vivendo a queijo em la vida de ela. Então, ela vai falar de lo que está agindo, o quê? Sua vida, seu pensamento, então, seu comportamento, suas atitudes, vai ser com sabedoria. E tem lá a situação também que muitas vezes a pessoa. Na pessoa, quando habla assim, somos nós outros, não? O universo feminino, né? Decide não falar. Bueno, eu não vou falar. E por ela não querer falar, ela vê o mal se consumar. Então, se é assim, são extremos. Ou ela decide falar demasiado, ou ela decide não falar e. E isto le causa muito, a la mujer le causa muito lío na cabeça de ella. Porque ella, ou es una mujer. Ela deixa de ser ella mesma. Não, ela não tem equilíbrio. Ou então seja que ella oprimida. Que muitas vezes ela se dá conta del mal, pero ella decide não hablar. É omissa.
É, omissa. Já não é sumissa, já é omissa. Você estava falando, senhora, e é certo. Quando uno se propõe a bendecir, então uno tem este discernimento, verdade? Uno vai falar de maneira adequada. Esse versículo que você falou, que a mulher gana seu esposo sem ter que falar. É que o próprio testemunho de ela vai falar. Vai transmitir o que você também falou, como dessa vendedora, que quando não chega na tienda, a pessoa já te envolve, te convence, porque ela já transmite algo a mais, verdade? De lo que uno hasta foi comprar um simples sapato, e a pessoa sai daí convencida. É verdade. Tem também ele exemplo, às vezes miramos mulheres hasta com uma boníssima aparência, pero quando abre a boca, é solo. É, indiscrição, que maltrata uno verbalmente, não é certo? E tem pessoas heridas, não com uma paliça, com um golpe, não, é solamente com palavras. A pessoa tem cicatrizes adentro, vocês devem conhecer, não? Mulheres que foram agredidas verbalmente, que sentiram tanto dolor, eu creio que hasta mais que um golpe. É certo. Não é certo? A mulher já tem que pensar para falar. Porque há pessoas que ferem as outras pessoas com palavras, né? Eu penso assim, se você não tem nada para falar, que se calha. É melhor ficar calhada. Eu penso assim. Porque há pessoas que ferem muito, né? Com suas palavras. Então, se nós outras temos que pensar antes de falar, com todas, né? Nós estamos aqui hoje, então, se nós outras temos que pensar o que falar com uma com as outras. Eu penso assim. E isto, Sônia, é verdade, pero em la maioria não se pensa. É certo. Não se pensa, né? E quando se dá conta, já falou. Já foi. E a palavra não volta mais. Não volta. E aí? É importante saber que as palavras têm poder. É. Né? Têm poder para bendecir e para maldecir também. É verdade. Então, se isso é muito importante. Quantas são os erros que hoje têm problemas em sua vida? Porque a própria mamá disse algo feio, disse algo, você vai ser infeliz como eu, você vai pagar... com a mesma moneda, inútil, ele chama seus filhos de inúteis, e são palavras que, como você disse, têm poder, não é certo? Então, se vamos a tratar de ver qual é a solução, e a solução nós outros vamos falar depois deste vídeo de apoio que vamos a ver agora, está bem? Vamos ao vídeo. Dice que las mujeres hablan más. Algunos estudios dicen que sí, otros que son ellos. Te presentamos algunos de estos argumentos. De acuerdo con una investigación, el sexo femenino produce cerca de 20.000 palabras al día, por solo 7.000 de su contraparte masculina. Según los expertos, ellas dedican más células cerebrales para hablar que los hombres. Además, el simple acto de platicar inunda el cerebro de la mujer con químicos que generan una sensación similar a los efectos de ciertas drogas. Otra investigación descubrió que la culpa podría ser de la proteína FOXP2, también conocida como la proteína del lenguaje. Según el estudio, el cerebro de las niñas entre 3 y 5 años tiene 30% más de esta proteína que el de los varones, lo cual explicaría su gusto por la charla a temprana edad. En el caso de los hombres, la testosterona moldea áreas específicas del cerebro masculino, dando como resultado que ellos tiendan a charlar menos y tengan más dificultades para expresar sus emociones. Un estudio reciente demostró que ellos hablan más, dependiendo de la situación. De acuerdo con los resultados, el sexo masculino es más parlanchín durante tareas que involucran toma de decisiones y escenarios con ambos sexos. Para ti, ¿quién habla más? E aí, estamos de regresso acá em nossa sala acá de ser mulher, é claro. E eu queria dizer-lhe agora, antes de até começar a falar de novo,
que Colômbia está em primeiro lugar. Uhul! Colômbia! Viva Colômbia! Pero eu creio que as paraguasas não estão aí muito lejos, não? As equatorianas também. Equador está em segundo lugar. Quem? Equador está em segundo lugar? Bueno, onde está as peruanas, as venezuelanas? Não sei. As uruguaias se foram? Não, as uruguaias estão conectadas. Bueno, então se vamos a dar um tempito, vamos aí a mirar este vídeo de Lili Godman, mientras las paraguaias, vamos aprender aí sua computadora e nos apoiar acá em nossa programação. Já já volvemos. Ellos dicen que no lo lograrás, no, no eres de los que tienen cualidad. Miran abajo y piensan que loco estás soñando. Pues no saben que Dios ya ha puesto en ti el potencial. Ahora hazte el sordo, ponte los guantes, sube el rostro y adelante. Ve por tu sueño, agarra la bendición. No tengas miedo, eres un hijo de Dios. No te detengas, aunque te enfrente un león. Mira hacia arriba. Estamos aqui muito contentas, estamos em família, não é certo? Com nossas queridas amigas acá de toda a Latinoamérica. Estamos aqui fazendo um pequeno refrigério, não é? E vamos a cerrar este tema, porque queremos falar de nossa renda de este ano, de la revista Grace também que está aí. Pero eu quero terminar falando com vocês como ter palavras bendecidas, porque em la teoria é muito fácil falar isso, principalmente para as mulheres. Vocês se deram conta que a mulher normal habla quase três vezes mais que o homem, né? E eu creio, por exemplo, se meu marido acá estivesse fazendo esta programação, estaria falando bem menos que eu, não é certo? É certo. É certo. Pero como falar de uma maneira
que não se ere nadie, que não se maldice a nadie e não tiene problemas com nadie. Rita, que como você orientaria a uma pessoa com suas próprias experiências? Que você hace, deu aí uma dica para uma mulher bendecir a alguém com suas palavras? Eu penso, dona Celane, que com sabedoria. Eu penso que tem que pensar antes de hablar. Tem que, até mesmo, eu penso que pedir direção de Deus na hora que for hablar com alguém. Tem que pedir direção de Deus. E a mulher já tem essa facilidade de hablar, porque ela tem essa facilidade de se expressar, né? Mais do que os homens, e mais do que qualquer outra pessoa, né? Qualquer outro. Então, se ela tem essa facilidade de se expressar, né? O sentimento dela. Então, eu penso assim. Élida, isso. Seu ponto de vista. Qual seria, assim, o que seria, o que uma mulher teria que fazer para bendecir a uno com suas palavras? Senhora Lucelane, deixa eu ver, o que tem que ter consciência do poder da palavra, porque muitas mulheres não têm esta consciência. A partir do momento que a mulher se dá conta que a palavra vai edificar a casa dela, vai salvar o esposo, o marido, que seja sabe usar este que Deus nos ha dado de poder de comunicação, ela vai poder bendecir, mas tem que ter consciência que Exatamente. Há um poder na palavra dela. Você vê que quando nós outras legemos a palavra, leemos a palavra de Deus, nos renueva, não é certo? Pero a Bíblia diz que a palavra mata, tem que ser com espírito, não é certo? Então, se ai que saber, ai ter aí espírito. Se a palavra é solita, não é? Eu penso assim. Se a palavra é suelta, já a mim me passou várias vezes. Solta, sem ter consciência, como Élida disse. Porque tem momentos, Sônia, que não dá para parar e pensar em hablar. Não é certo? É verdade. Por isso que hablam que os homens, eles são razão e a mulher sentimento. Esse sentimento, muitas vezes, nos leva a hablar, coisas que depois nos arrepentimos, não? Exatamente. Então, temos que racionar. Por exemplo, se há uma situação, de repente, você, senhora, está aí escutando essa programação e você até mesmo apeleou com seu esposo. E se você meditar nisso, você vai ver que, de repente, foi uma palavra que você deu que não foi bem. Ou então, se você escutou dele algo, você falou com... revidou a palavra mala dada dele. Então, por isso, tu vai estar peleando. Então, você tem que racionar, pensar e pedir a direção a Deus para que você venha ter sabedoria para falar e acalmar a situação. Então, esta consciência, nossa, como ele já falou, temos que ter. Eu creio que o único que domina a palavra de uma mulher é o Espírito Santo. Não tem facultar, não tem caráter. Por aí a pessoa pensa assim, bueno, pero eu sou tímida, eu sou quietita, eu sou cajadita, então se eu não tenho este problema. Não é isso que estamos falando, porque eu também já conheci mulheres que não falam, pero quando falam, sale coisas que é para a terceira guerra mundial, vamos dizer assim. Porque põe um contra o outro, habla de outra persona. Então, se não é solo a quantidade da palavra, pero a qualidade, o que vem aí nesta palavra. E para mim, particularmente, solo há um que domina. Solo há um, não é certo, Cris? O que te parece? É certo, isso é corretíssimo, porque... Uno tiene, todo o que hemos dicho acá está correto, verdade? Temos que pensar no que devemos falar, como dijo Rita, analisar antes de decir, pero, aún haciendo todo isso, muitas vezes nos equivocamos, não? Eu digo por mim mesma.
Entonces, pero el Espíritu Santo, si uno está en espíritu, si uno busca en Dios ese dominio, el Espíritu Santo se da a la persona. Entonces, yo ya he visto muchas mujeres que dicen, oh, yo hablo mucho, entonces ahora me callo, ya no digo nada más. Pero no es eso. No es ese el camino, ¿no? El cambio radical es, ese, ¿no? Ya va hasta lograr un tiempo. Eso. Pero va a llegar... Vai chegar um tempo que ela já não aguenta mais. Isso. Não é porque certo? Não é dela personalidade dela persona, verdade? Então, não é a solução que tu digas, ah, então, ok, eu hablo muito, me caio. Não. Pensa, analisa, vale a pena que eu diga isso? E uma cosita assim que eu queria dizer, se você me permite. Já dizendo? É o seguinte, que é um dito, não? Algo que eu he leído em alguma parte e disse que lo que tu dices, lo que tu haces, mejor diciendo, habla tan alto que yo no escucho tu voz. Ok? Entonces, lo que tu haces, habla tan fuerte, tan alto, que yo no escucho tu voz. Entonces, es algo para que uno piense, ¿no? A veces mejor callar, actuar bien, que estar hablando, intentando convencer. Exatamente. E não estamos dando bom testemunho, verdade? E Michele, e quando a palavra é bueníssima, o que ela produz? Vamos a dizer assim, uma mulher que habla, não, ela não é inteligente, ela não estou falando assim, ah, ela sabe falar, tem dom de falar, não existe. Mas quando uma mulher habla em la hora certa, que isto produz? Producen frutos. Yo creo que cuando la mujer ella habla, ella puede ser una persona, como estamos hablando, que no habla mucho. Pero cuando la palabra de ella sale con espíritu, sale con sabiduría, produce fruto. Porque la persona ella agarra aquel espíritu e põe, talvez seja uma orientação, põe em prática por esta palavra dirigida por o Espírito, né? Ela no mesmo que a persona pode falar pouco. Eu me considero uma pessoa que habla pouco. Pero igualmente eu tenho que ter equilíbrio, porque não é porque eu hablo pouco que de minha boca não pode sair alguma palavra, não? Então se sempre pedindo a Deus, tendo a comunhão com Deus, não? Para que quando eu hable, minha palavra venha a sair pelo Espírito, não pela carne ou falar palavras, talvez tonterias. Então se eu vejo assim. Então se você vê que não há, para mim, não sei para vocês, por aí, você pensa assim, ah, pero o caráter de ella é muito bueno, yo me encanta escutá-la, ou então se, ah, ella é muito inteligente, tem palavras diferentes, ella tem estúdio, nada de isso bendice a nadie. Lo que para mim, hace toda a diferença em las palavras, é o espírito que sale com aquela palavra. Entende? Então, se não importa, é óbvio, é claro, que se você habla menos, você vai ter menos, né? Problemas. Pero mesmo, como Michele disse, mesmo que você hable menos, tem que falar com espírito. Porque também, se você decide hablar menos, pero sem espírito também você vai ter problemas. Entende? Porque na hora que você vai abrir sua boca, você vai falar de qualquer maneira. Então, se amanhã nós outras vamos atender em todas as igrejas universal uma oportunidade de você bendecir a alguém com suas palavras, não? Porque uma mulher ela tem este poder, não é um poder, pero ela tem algo a mais, todo o marido, o filho, escute um pouquinho a sua mulher. Vamos a dizer que não escute muito, de todo, não. Pero um pouquinho, uma semija que daí adentro deste marido, deste filho, desta filha. Então, se há que trair esta oportunidade para bendecir. Bueno, se eu tenho oportunidade
de bendecir a minha família, meus amigos, com minha palavra, então se eu vou usá-la de maneira melhor que eu pueda. Entende? Isso há uma maneira. É você tendo o Espírito de Deus dentro de você. Não existe outra maneira. Não é com estudo, não é com faculdade, não é com experiência. Por aí você pensa, bueno, quando eu chegar aos 50, 70 anos, minhas palavras vão ser sábias. Não. Você vai ter experiência pela sabedoria solo com o Espírito de Deus. Não é certo? É certo, senhora. Sim. Você sabe que você estava falando, eu estava pensando... antes de chegar à igreja, uno se dá conta deste câmbio, não? Quando uno não tem o Espírito Santo e quando uno passa a ter o Espírito Santo. Quando uno tem o Espírito Santo, o próprio Espírito Santo guia uno, dá a direção de lo que tem que falar, de lo que tem que ser, verdade? Em la hora de hablar, não? Em la hora de hablar. Em la hora de hablar. E também quando se equivoca, o Espírito Santo habla assim: não estou bem esta palavra. Então, assim, ui. Então, se uno aprende também das próprias equivocações, exatamente. Verdade? E aí uno vai desarrollando sua fé, desenvolvendo com Deus, verdade? As atitudes também vão falando por si solo, não? Então, é algo que o Espírito Santo é o que faz lá a diferença na vida de uma pessoa. Então, amanhã é a oportunidade de todas nós outras nos genarmos mais a renovarmos. E quando nós outras aí tivermos uma oportunidade de falar, seja com quem seja, seja com seu marido, com seus filhos, com sua amiga, não importa, seja para bendecir. Eu sei que não é fácil, porque eu sou mulher, pero é possível, está bem? É possível. Não se deixe levar assim, ah, bueno, eu abro mesmo, eu sou assim, eu nasci assim, ou então se as pessoas não entendem, não dê excusa. Se você se propõe e se põe aí, barro o Espírito de Deus, suas palavras vão abendecer. Você pode ter a segurança que vai abendecer a todos que ouvirem sua voz. Está bem? Então, vamos agora uma linda canção com o pastor Cosme, não? E já volveremos. Y dices ya no puedo más, porque piensas en desistir si lo mejor aún está por venir. Sé que tienes valor, pues Jesús te compró por tan alto precio. Yeah.
aqui está a nossa querida renda de 2016. E lá, boa notícia é porque é já hora é em espanhol. Não é certo, Miriam, Val? Né, Grita? O que lhe parece? Está chegando em Peru. Bueno, então, se você é de acá, de Argentina, você já está aí com sua renda, está toda em espanhol, igualita de Brasil, de Cristiane Cardoso. Por favor, busque a la esposa e você que está no rancho, você que já está no grupo. Ou se você não está e você la quer, busque a la esposa do pastor aí de sua igreja e com segurança ela vai ser com que chegue a tu mano. Está bem? Eu queria que todas as esposas também, se puderam, não? Já levar uma, não? Já para mostrar já. A gente. Já está a minha. Já está. Peru já está lista. Peru já está levando? Sim, já está mesmo. Colocar dentro da maleta para levar. Bueno, então, se, não se olvide, ela já está em espanhol, não está em português. Está bem? E outra coisa também que eu queria já desde a hora, mostrar minha querida Grace, que também já está, não sei se vocês já estão com... Está aí, Grace? Bueno, esta Grace acá está também muito especial, porque tratamos de falar da beleza interior. Hoje em dia, a mulher é só exterior, estética, né? Estética. Então, se vamos a abrir um pouquinho aí a mente para entender que a beleza empieza adentro, não é certo? E o próximo, vamos falar de talento. Né? Vamos falar, todas as esposas aqui, a maioria já escrevem, não? Sim. Vamos a estar falando aí de talento. E ela está encantadora. Deixa-me cá, parrinar, como é? Orrear. Orrear, isso. Senhora Esther está aqui, tem como acercar? Acá. Senhora Esther, acá falando, coisas sempre que vão a bendecir. Temos aqui uma Big Sister, nota 10, Miriam. Essa esteja conosco. Ela está aqui hoje, não, falando um pouquinho da família, de Eja, da vida de Eja. E tantas outras. Cristiane também está aqui, Cristiane Cardoso. E é muito bueno que você la tenha também para genar sua cabeça, seus pensamentos com as coisas de Deus. Bueno, eu quero agradecer a todos vocês uma vez mais e dizer-lhes que quem ganhou foi quem? Alessandra. Alessandra, você pode dizer-me qual foi o país que teve mais pessoas conectadas? A ver, quem será? Quem? Quem será? Está chequeando? E vamos atender o programa de dia 30 e neste país. Vamos a ver já, Ale. Que suspenso! Já chega de risa. É suspenso, tranquila. Alessandra, estamos esperando. Colômbia. Colômbia? Colômbia! Bueno, então se vamos. Beijos, Colômbia! Bueno, então se dia 30, sábado, Colômbia em vivo com Simone Silva. Está bem? Beijos, chicas! Vamos estar aí todas aí conectadíssimas com Simone Silva e a Colômbia querida. Não é certo? Sim. Besito a todas. Muitas graças por seu carinho estar aqui com nós outras. Graças. Graças, Senhora. Minha querida Sônia, a hora com meus pensamentos. Adriana, todas. Graças a todas. E nos vemos em la próxima oportunidade. Está bem? Deus la bendiga muito. Tchau, tchau. Dá tchau, tchau a elas. Tchau. Besito.